E quem vai desenrolar esse desafio postural de calmo são vocês. Quem sabe mexe a boca porque está sendo filmado o tempo todo. Ok? 1, 2. 1, 2, 3, vai! Observando tudo com o meu copo na mão. O braço tá batendo, tem a venda balançando. Tem uma onda de quebrada, então pega a visão. Por mais que ela demore, mas respeita a vida. Vou representalmente que o não é não. Resenha na mão, ela é simplesmente. É bebida, moleque, muita diversão. O braço tá batendo. E a venda balançando. E o copo tá comendo. E o copo tá quebrando. É mais uma de quem? Vai no chão, bebê, vai no chão, bebê, vai no chão, bebê, vai no chão. Não para não, bota a mão na cabeça. Mão na cabeça, desce, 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 desce. Vai no chão, bebê, vai no chão. Isso, representa, vai, vai, vai.